Nesse sábado, Fazendo Barulho quer te ajudar a sair de uma vida medíocre. Nós vamos falar sobre como os conselhos evangélicos nos ajudam a viver uma vida profunda, uma fé enraizada, uma vida toda nova. E nós vamos receber o padre Luiz Augusto e a Fabiola Rocha, que vão bater um papo super legal com a gente. Vamos ter também a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento. Você é mais que convidado a rezar conosco. A gente te espera a partir das 11 da noite aqui na Rede Shalom de Rádio.